em 5 dias, 15.500 km. Foi a nossa pequena aventura. Um dedo partido, uma moto partida, uma senhora idosa atropelada e umas tantas quedas que eu dei quando cheguei a Istambul por cansaço, caía para a esquerda, depois caía para a direita, levantava-me, caía para a esquerda. Mas caímos os dois. A gente queria dar uma volta. Eu tinha uma Ariel de 200 centímetros cúbicos, já pai com uns 15 anos. Ele tinha uma Ducati, também já bastante antiga. E daí, fazer a viagem naquelas motas era duvidoso. De maneira que depois de beber uma ou duas cervejas, ou mais, alguém se lembrou de solicitar a metodologia casal. E foi isso que ele fez. Eu, em particular, fiz um projeto de um equipamento para maquinagem desta peça, que é um veio de uma caixa de velocidades de um motociclo casal, e no âmbito desse projeto fizemos uma visita de estudo à casal, onde eu vi depois a máquina real que fez esta peça. Tínhamos motas antigas, eu tinha uma Ariel, eu tinha uma Ducati. Gostávamos de dar um passeio um pouco mais alargado, mas não confiávamos muito na mecânica das nossas motas. É bem isso, ele não confiava muito na Ducati dele. Conclusão, surgiu a ideia de pedir duas motas emprestadas à casal e dar uma volta pela Europa, visitando eventualmente alguns dos representantes da casal, que nessa altura já exportava para toda a Europa. E assim saímos do Porto. Atravessámos Espanha, sul de França, norte de Itália, a Jugoslávia. Seguimos quando entrámos na Itália, em Ventimiglia. Por acaso havia uma greve de gasolineiras e tivemos que ficar à espera que acabasse a greve, porque não tínhamos combustível. Os depósitos levavam muito pouco combustível, não é? Tínhamos uma autonomia de 150 km por aí, mais ou menos. Então saímos de Ventimiglia e fomos pela costa até San Remo, mas uma viagem demorada, não é? Embora muito bonita a paisagem, mas como tínhamos, enfim, uma data para chegar ao tal acampamento da FIC, no Mar Negro, resolvemos atravessar o norte de Itália para a autoestrada. Então entramos na autoestrada e logo à entrada na portagem, lá um indivíduo perguntou-nos a cilindrada das motas. 125 centímetros cúbicos. Ah, não pode. Mínimo 175. Abaixo de 175 centímetros cúbicos não pode circular nas autoestradas italianas. Voltámos para trás, muito pesarosos. Bom, vamos levar um tempão para atravessar a Itália. Aí eu lembrei-me e falei com o meu colega: olha, vamos outra vez para a autoestrada. Ah, vamos. Já tentámos, não conseguimos, vamos experimentar. Entramos e então o nosso modelo era a Casal K270. Então, quando entrou da cilindrada, eu apontei 270. Ah, pode seguir. E assim contornámos a dificuldade. Atravessámos a Bulgária, entramos na Turquia, onde fomos ao Rally da FIC. Nesse ano era em Quílios, no Mar Negro. Depois saímos da Turquia, entramos no norte da Grécia, até Atenas, contornámos a Albânia, que não se podia entrar na altura, subimos a costa da Jugoslávia, entramos na Áustria, sul da Alemanha, de passagem na Suíça, atravessámos o Val do Reno até a Dinamarca, ainda demos um saltinho até a Suécia, de passagem, em Malmö. Voltámos pela Dinamarca, Alemanha, fizemos a costa da Holanda, não é? Os diques do Zuiderzee, atravessámos a Bélgica, em Calais atravessámos para Dover, atravessámos a cidade de Londres até arredores de Birmingham, onde visitámos um representante da casal que nos fez uma revisão geral às motas. Uma vez num posto de gasolina, o sujeito começou a abastecer a moto, eu não sei quantos litros lhe pedi, ou pedi para encher, algo assim. E ele enchia, passado já está. Não está, olha, está vazia a moto. E aquilo o contador já ia em 20 litros, 30 litros, não sei, muita coisa.
Não, a testa, a testa dava-lhes fora, continua a deitar. E aquilo continuava a deitar, a subir, e depois o gajo desistiu, porque viu que realmente o contador estava variado. Mas ele estava muito bravo. Não, ainda tu lembras disso? Eu e soltámos um vernáculo português que ele entendeu, ficou muito, muito zangado. Na Alemanha, eu batendo aqui ao meu amigo, que ele fuma pouco, mas fuma. E estava a fumar um cigarrito e deitou um fósforo para o chão. E o gajo, pá... Já não fumava nessa altura. Ah, então, tipo, acendeste o fósforo só para te zangares com um empregado da bomba de gasolina. Eu também não fumo. E alguém deitou, que eu lembro. Acenderam um fósforo numa bomba de gasolina? Oh, camarada, eu lembro que o gajo fez um chiqueiro de canudo, não foi pelo fósforo. Está na bomba, foi por ter no chão. Deve ter sido noutro contexto, mas também. Estava-me a lembrar de outro grande susto que apanharam os representantes da Casal em Inglaterra, que nos levaram um pub. E nós bebemos tanto, que os homens julgavam que era falência. Apanharam o maior susto da vida deles. Bom, eu dei um, eu dei duas, ele deu uma. Portanto, eu ganhei, parti um dedo. Uma dia sim, dia não, não. Ao entrar numa bomba de gasolina, o depósito tinha uma capacidade muito limitada. Eu vi a bomba e vamos entrar, e escorreguei e parti um dedo. E noutro sítio, numa passagem de nível, provavelmente mantinha o pé no travão e partiu aquilo tudo, partiu o suporte do tambor, enfim. Mas tiraram-se algumas peças, arranjou-se uma fixação diferente e lá continuamos. Daí voltámos por Londres, novamente atravessámos o Estreito de Pas-de-Calais, Paris, França, Espanha e Porto. Portanto, no último dia de viagem, vindo de, portanto, a caminho de Portugal já, de Cidade Rodrigo, atravessámos a cidade numa avenida bem ampla e eu vim à frente. E vi ao longe uma senhora com um jovem a atravessar a rua. Não havia passadeira naquele lugar. Eu pensei, bom, vou desviar para não haver problema. Desviei, só que à medida que eu desviava, eles andavam cada vez mais depressa e acabei de raspão, bater com o guiador na senhora que caiu, bateu com a cabeça no chão. Fez um linezito, pedi ao meu colega para ir cuidar da moto, chamei um táxi e levei a uma clínica. A senhora fez um curativo, depois deixei mais lá alguma quantia para fazer mais uns curativos de seguimento. Fomos a seguir à Guarda Civil, fazer a ocorrência do acidente e a senhora disse que pediu desculpas, foi ela que teve culpa, etc. E pronto, foi um incidente desagradável no meio de uma viagem de tantos quilómetros. É 15 mil quilómetros sem furos. E daí para casa, acho que foram dois ou três. No último dia, três furos e uma atropelação. Mas é uma coisa incrível, o furo numa moto é uma tragédia, de canudo. Nós não tínhamos pneu suplente, não tínhamos nada, já não me recordo como é que se resolveu, mas sei que foram muitos furos. As motas, impecáveis. Os pontos fracos eram as manetes. Cada sim, cada não, partia-se uma manete. Na Turquia, substituímos algumas manetes por manetes de motas russas, não é? Umas motas feias para andar, umas manetes todas arrebicadas, mas pronto. Depois, quando chegámos à Dinamarca, fizemos a primeira revisão, temos manetes originais. E é isto. Agora há que pôr a minha bestia a trabalhar. Ela agora trabalha bem, mas